patrulha do bairro no estado de Pernambuco. E aproveitar, senhor presidente, para pedir a Vossa Excelência o encaminhamento também aqui do projeto de lei 8.156. Esse projeto de lei, ele simplesmente transcreve um projeto de lei do parlamentar Mirim, lá de Pernambuco, que esteve aqui recentemente, é o Francisco Alves Quirino. Ele foi eleito aqui com o parlamentar Mirim do melhor projeto de lei, e eu estive olhando e por isso que reapresento oficialmente. Esse projeto de lei estabelece a realização a cada 4 anos da Conferência Nacional Infanto-Juvenil dos estudantes dos ensinos fundamental e médio. Então, esse conselho, que tem por objetivo de reunir ideias, propostas, reivindicações dos estudantes brasileiros do ensino fundamental e do ensino médio. A gente traz aqui com a autorização, a permissão do Francisco Alves Quirino, lá de Afogados da Ingazeira, aquele deputado mirim que esteve aqui, já foi ao Rio Grande do Sul a convite, por isso eu peço, Vossa Excelência, o encaminhamento.